São Paulo. Pegou a competição da vida. Fui pra São Paulo, meu pai passou no médico. Aí eu vou voltar. Não sei o que é São Paulo. Ei, lá tá no inferno, já. Os caras vão no mercado entupido, aqui entupido aqui. Não, tá entupido o óleo. Já que é entupido, você fica vazio em São Paulo, sabe? Lá os caras vão no inferno. Tá tranquilão. Entrou.